sua casa é tão fria. Quando apenas os retratos na parede nos esperam. Um deserto de palavras vai penumbrando a chegada. E a gente quase que volta para o começo da estrada. Há um vazio pelos cantos e algum fantasma se esconde naquele quadro de espantos que residem. Não sei onde. O quintal sofre com o tempo, sem qualquer mão a cuidá-lo. E o campo do arrendador só tem soja e não cavalo. Na gaveta mais interna, uma gaitinha de boca que os lábios da minha infância beijaram com ânsia louca. E se eu tocá-la de novo, o mesmo som soará como um sonho que retorna daquele tempo de piá. Uma flauta em dó menor é o assovio do vento e range em velhas janelas na casa do pensamento. Os livros emudecidos com folhas amareladas são os recuerdos roídos e as histórias deslembradas. O pó que neles reside é o sinal do esquecimento do dono que se decide por solidões de cimento. Não vou mais soprar a brasa deste lugar de criança que morreu e que não passa a casa desta lembrança. Somente o cachorro baio nos reconhece, sorrindo, encontra nossos olhos e o tempo que fora lindo. Não pergunto o que fizemos, amo retorno, mais nada. Ficou preso o nosso adeus, guardando a casa fechada. Só ele nos dá um abraço e nos devolve uma aurora. Uma saudade se agranda e a gente quase que chora. Porque somos emoção no retorno às velhas casas. Aves cansadas que são, que fecharam suas asas. Muito obrigada.